Bom dia, pessoal. Aqui é o pós-suplantio, mais uma vez, com a vontade de Deus, porque Deus nos fortalece sempre, pessoal. Mais uma vez eu aqui, gente, humildemente, mas tá trazendo para vocês aqui um excelente vídeo. Hoje, gente, eu vou estar fazendo com vocês um vídeo bem legal. É porque eu ando lendo seus comentários, vocês sabem que eu respondo todos os comentários de vocês. E hoje, gente, eu vou estar mostrando a vocês aí a nossa estaquia da jabuticabeira, feita com galho grosso. Eu ando lendo os comentários e digo, mas Poisson, eu tento todo jeito, de pirona, com hormônio do butírico, vinagre, todo jeito que você imaginar eu faço, nunca dá certo. Eu quero entender, gente, porque tem pessoas que não conseguem obter sucesso e tem outras que sim. Eu levei uma conclusão, gente, que se você é uma pessoa que você tem ódio no seu coração, remorso, você deve esquecer isso, gente. Isso não é bem para as plantas sentem o que você tem dentro de você. Se você é uma pessoa cheia de mágoa, cheia de ódio, cheia de maldade, não vai ter sucesso, gente. Não adianta, porque a planta precisa de amor. A planta é que nem um ser vivo, gente. Ela precisa de amor e de carinho para dar o fruto e viver na sua mão. Então é muito importante você saber disso. Então hoje eu vou estar aí passando para vocês aí essa estaquia maravilhosa que nós obtemos com galho grosso. Muito simples, nós fizemos com a dipirona. E todo o procedimento eu vou estar passando para vocês hoje aqui. É um vídeo que é eu mostrando, não é um vídeo de tutorial. Antes que um graçadinho venha aqui dizer, ah, você mostrou, mas você não ensinou. Então vou logo avisando logo que é um vídeo de mostrando o resultado, não tutorial. Antes do vídeo começar, eu vou te pedir aí para você ativar o sininho, gente, porque eu recebi uma notificação informando que o YouTube mudou de novo mais uma vez a regra e agora ele só está enviando um vídeo para quem está com o sino ativado do canal. Se você é inscrito, você curte e comenta, ele não está nem aí para você. Ele só vai entregar o vídeo a você só se você tiver o sino ativado. Esse sino aqui de baixo. Ativa ele. Se você é uma pessoa que quer receber notificações desse canal, você deixa ele ativado aí, que vai ser de grande ajuda para o canal e para você também, se você gosta desse tipo de conteúdo. Então, gente, deixa de enrolação que eu já falei demais. Vem comigo, que o vídeo é bom. Eu tenho certeza que do outro lado aí vai te ensinar muito. Então vamos lá, gente. Como vocês estão vendo, gente, eu estou aqui com essas mudas aí, ó. Como vocês estão vendo, dois galhos grossos. Já está germinando, gente. Já está brotando os brotos. É magnífico você saber fazer uma planta. Não precisa você estar gastando dinheiro aí. Tem canais aí que incentivam as pessoas a comprarem muda. Eu não vejo necessidade. Eu vejo necessidade de comprar uma muda, gente. Se é uma planta rara que é difícil de se encontrar, você sim tem que comprar, eu mesmo compro. Uma planta que tem todo canto, gente, não tem necessidade de a gente estar comprando, se a gente pode clonar. Então, como vocês estão vendo, aqui está os brotos, gente, ó, aqui, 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 ó, ó. Não sei se a câmera vai focar direito, mas dá para vocês verem os brotos, bastante legal. Esse outro aqui, gente, não começou ainda direito, só tá com um brotozinho aqui, mas não começou direito ainda, gente. Então, como vocês estão vendo, uma pode deu certo, a outra pode não dar certo. Então vocês têm que tentar, gente. Tenta, tenta. Ah, pois eu tentei uma, duas e três vezes, não consegui. Tenta quatro, cinco, seis, até conseguir, até morrer. Sempre tentando, nunca desistir, gente. Então vocês estão vendo, tá aí, ó, uma planta magnífica, show de bola. Ao longo do tempo aí eu vou estar aí, tá trazendo para vocês aí o desenvolvimento completo, para você estar fazendo aí esse procedimento. Essa planta foi feita na dipirona, como vocês estão vendo, a terra, gente, não é uma terra embaixo, não tem adubo, não tem esterco. Eu vim passar a botar um pouco de adubo em cima agora há pouco, porque já começou a sair os brotos, mas não tem adubo, não tem esterco, não tem nada, é só a terra, gente, como vocês estão vendo aí, magnífica. Após o enraizamento vai durar de quanto tempo para vingar essa planta, gente? Essa planta aí, gente, ela vai ficar aí, ó, durante uns 5 meses ou até mais, gente, porque é jabuticabeira, é bem mais difícil sem mexer. Você não tá aí, gente, para que você pegar a sua planta, tocar nela no vaso,
tirar daí e botar no outro canto. Tem vez que você faz, está nesse procedimento de maturação e sua planta morre. Por quê? Porque você é enxerido, você pega, fica tocando na planta, não toca não, deixa aí, ó, não está desenvolvendo. Deixa aí que vai prolongar aí e você vai ter sucesso. Eu vou estar mostrando aqui outra planta, como vocês estão vendo, que está de lado dela aqui, ó, pé de acerola. Aqui está o galho grosso, ó. Ó, foi feito um galho grosso, ó, para você ver, ó, que não é mentira, um galho grosso, tá vendo? Ó, mais grosso que o da jabuticabeira. Foi aqui que eu torei, enfiei na terra. Vê que não vingou, vê que não tá linda essa planta. Vê que planta magnífica. Show de bola, bonitona. Ó, brotos novos nascendo. Essa daqui já tá enraizada com sucesso, gente. Tá entendendo? Então, como vocês estão vendo, ó, magnífica essa planta. Bonitona, dá certo, gente. Dá certo sim. Aqui é a prova que isso dá certo. A não ser que você seja doido da cabeça para você não saber que isso aqui foi uma estaquia. Então, vale a pena, gente. Faça que você vai ter resultado aí na sua casa. É, não desiste, gente. Faz mesmo que vai ter sucesso. Então é isso aí, gente. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostou, vocês clicam no gostei para estar ajudando. Compartilhe esse vídeo com algum amigo seu que tem desejo de produzir uma muda por estaquia. E lembrando a vocês que todas as nossas mudas que nós fazemos são plantas de frutíferas adultas que já produzem fruto. Então o tempo de produção dela é bem mais curto do que uma estaquia que não seja de uma frutífera que produz frutos. Então é isso aí, gente. Vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e tchau, tchau, gente.